seringueira. Vamos atender uma urgência aí. Tem uma chaminé querendo voar. Domínio de casa aqui de 3 andares. A gente foi acionado aí para fazer o trabalho com acesso por porta. Então acompanha o vídeo aí que eu vou mostrar um pouco o que nós vamos estar fazendo ali. Então, rapaziada, estamos no trava-quedas aí, ó. E aqui é o seguinte: chaminé, né, da lareira lá embaixo. E o morador disse que está entrando vento, né? Está dando retorno de vento. E a gente chegou aqui em cima. E a situação é essa daqui, ó. Isso aqui está solto, né? Nós vamos estar rebitando. Vou dar um rebite, vou ver se eu dou uma raspada, ele dá uma limpada aqui. E não tem muito o que nós fazer, né? Essa parte aqui tá fixa, ó. Não teria como mexer inteira nem nada. Então o que a gente vai fazer? A gente vai rebitar aqui, ó. Vamos fixar isso aqui. E vamos fazer esse acabamento aqui com o manta. Manta asfáltica, né? E esperar pra ver se vai resolver, né? É isso aí, né, rapaziada? Fixamos o rebite ali. E...